Eles colocaram a data. Essa atualização vai vir no dia 5 de dezembro, junto com mais um monte de novidades. E aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Dean. Eu quero trazer para vocês hoje a nova arma que foi anunciada no Throne Liberty. Essa arma é a Spear, ou a lança, como a gente pode ver aqui. O Throne Liberty acabou de lançar pra gente um vídeo de 19 minutos falando sobre a lança. Tá completamente em inglês ou em coreano. Tem legenda em português aqui da maior parte do vídeo. Mas eu vou trazer aqui mastigadinho para vocês as principais partes, né? Eu fiz aqui algumas anotações e a gente vai passar por elas já já. Primeiro eu quero mostrar para vocês esse vídeo aqui que eles trouxeram do coreano, tá? Isso daqui foi postado lá no site do Throne Liberty coreano. Não veio pro nosso site do Throne Liberty global. Mas vamos assistir. É um vídeo de um minutinho aqui só mostrando as habilidades da Spear, da lança. Aqui de começo ela tá usando a lança e o espadão. E eles estão falando que é uma das melhores combinações, que vai combar muito stun, mais ainda do que já tem no espadão. Muito ataque em área também, e a lança ela tem ataques à distância também. Aqui já tá mostrando com o arco, que parece também ser muito interessante. Você viu um stun ali em área, muito parecido com o stun do espadão, né? Só que pegou os três mobs que estavam aqui. E já combando instantaneamente com skills em área do arco e mais skills em áreas da própria lança. Olha esse avanço. Eu vou até repetir aqui. Olha esse avanço seguido de ataques em área, uma área muito grande. Olha isso, avanço enorme com stun em área. E olha a velocidade desses combos também. Olha só, refletindo nos mobs em área. Então, muita velocidade. Aqui, provavelmente, uma das skills mais importantes dela, onde ela pula e coloca um Fear em área. E aí, todos os alvos aqui, olha o alcance desse Fear. Muito grande. Isso daqui vai ser crucial para o PVP em larga escala. Eu tenho certeza que essa arma vai lançar e já vai entrar para o meta de PVP larga escala instantaneamente. Isso daqui vai ser muito utilizado para bater na backline. Vocês estão carregando lá um monte de flash wave, vai surgir um desse daqui, vai botar Fear Stun em todo mundo, tá? Eles têm aqui nesse vídeo que o Throne Liberty, o site oficial, postou. Eu vou deixar o link na descrição, se vocês não tiverem o link para esse vídeo aqui. É um vídeo onde eles mostram bastante dessa arma. Então mostra um pouquinho aqui de gameplay, fazendo um boss, né? Esse daqui provavelmente é o boss novo que também vai sair nessa atualização. Já falo mais sobre essa atualização depois. Eles mostram aqui um pouco do conceito de arte e mostram o stun em área. Aqui eles reforçam bastante, né, uns dos pontos que eu coloquei aqui, onde vai ter muita utility para o PVP. Tá? E não só para o PVP, para o PVE também, obviamente. Mas essa sequência de avanços e controles em área parece que realmente vão ser aqui o ápice da utilidade para lança no PVP. Aqui eles mostram um pouquinho das skins que eles vão trazer para as lanças. Tem vários estilos diferentes, tem umas que eu achei animais, assim. Com certeza, se for skin, eu vou ter que comprar. Então já vamos juntando Lucent para comprar. Acho que o que achei mais da hora foi essa última aqui. Enfim, eles demonstrando aqui um pouquinho das habilidades também, né, nos testes deles. Engraçado, né, que aqui no teste deles o personagem tá no level 58, que da hora. Não tinha reparado isso a primeira vez que eu assisti. Eles mostram aqui a skill rebatendo em área também. Essa skill você vê que deixa os alvos todos queimando. Você vê que os alvos ficam pegando fogo e começa a estacar esse debuff aqui. Quando ele chega numa certa quantidade, eu imagino que seja 10. Vamos ver, 8. Não, foi 8 mesmo. Aí ele causa ainda mais uma explosão e mata geral. Causou uma explosão aqui de 3.400 a mais de dano. Pegou e pega em área, né? Todos eles explodindo em área ao mesmo tempo. Se você quiser assistir o vídeo, eu vou deixar ele aqui na descrição. Não vou passar ele aqui, mas eu vou falar sobre todas as anotações aqui que eu trouxe desse vídeo, tá?
Primeiro item aqui, a gente vê ataque à distância em cadeia entre os alvos. A gente pensava que inicialmente a lança ia ser somente ataque à distância, e agora a gente viu que não. Ela é uma arma corpo a corpo, ataca muito em área, porém ela tem algumas habilidades à distância também, né? Ela consegue lançar... Lança. Ela tem muitos dashes e gap closers, a gente viu isso sendo repetido muitas vezes durante esse vídeo. Eles falam muito e repetem sobre mobilidade, sobre dashes, sobre chegar perto dos alvos, sobre perseguir alvos, né? Eles falam muito isso no vídeo. Ela consegue pular e causar um fear em área, parece que é a distância mesmo. E disseram também que a outra skill, Omnipotence dela, em quem ela estiver atacando, vai ficar impedido de alguma forma de usar o parry, que é quando você usa o Q para bloquear alguma habilidade. Eles repetiram bastante que essa arma tem passivas de sinergia com armas de duas mãos, aqui eu deixei até destacado. E eles mostraram muita footage, muita filmagem usando o espadão, combando stun em cima de stun, com mais stun em área, e dash do espadão e dash da lança. Parece que possivelmente é uma das maiores sinergias que tem com a lança. E cara, o principal que eu achei aqui, ela dá um buff pro time de heavy attack, ataque pesado pro time todo, pra todo o seu grupo. Isso daqui não tem onde não ser útil. Cara, isso daqui vai ser obrigatório, esse buff aqui pro time todo. Eles enfatizaram aqui três tipos de caminho que a lança pode tomar. O primeiro, eles falam sobre mobilidade e defesa. Você tem ainda um caminho onde você pode ter um dano muito alto, ou a maior utility para o PVP, que seria o terceiro passo, onde você tem muito stun em área para ajudar num PVP de larga escala principalmente. E aqui a gente vê onde provavelmente vai se destacar as duas principais builds da lança, né? A gente tem aqui Nuker ou Bruiser, que é o que eles falam no vídeo também, que são os dois principais caminhos que você vai tomar com a lança. O Nuker é aquele cara que chega e explode os alvos de uma vez. Ele tem bem menos defesas, mas ele é rápido e com dano muito alto. E ao outro lado é o Bruiser, que é o cara que é mais tanker, mais parrudão, mas ele não para ali de te bater, né? Ele causa um dano razoável, mas ele é bem tanker. E acho que a principal usabilidade que a gente vai ver num PVP, especialmente de larga escala, é o dive na backline. Então, backline é onde ficam a maioria dos DPS da Zerg ali, ou da guild. E com certeza a gente vai ver lanceiros pulando e indo lá para trás para stunar esses DPS, para tirar eles de game. Muito provavelmente, se eles stunarem ali uma boa quantidade de pessoas, pode ser que eles consigam eliminar a backline inteira sozinhos. Veremos, veremos. Parece que vai por esse caminho. Ela parece que vai vir bem quebrada de começo, viu? E, claro, última coisa aqui sobre o PVP. Parece que isso aqui vai ser mandatório ter no PVP, tá? Hoje, o nosso meta no PVP de larga escala de arco, usando Flash Wave, usando Tornado. E agora os nossos DPS podem ficar muito mais vulneráveis a esses ataques. Então a gente vai ter que proteger eles melhor. E da mesma forma, a gente também vai estar atacando mais os deles. Provavelmente as nossas guerras vão ficar ainda mais agressivas, né? A gente não vai mais ter tanto receio de iniciar ou esperar tanto para iniciar uma boa oportunidade. Aqui a gente vai criar muito mais oportunidades de start na fight com o lanceiro. E eles falaram ainda sobre o PvE. É muito esperado aqui que, devido às tantas habilidades em área e tanta mobilidade que ele vai ter, que ele vai ser fenomenal para farmar PvE, tá? Tanto dungeon aberta quanto dungeon fechada. Disseram que a gameplay do lanceiro vai ser a mais rápida, como a gente não viu ainda no Throne Liberty, tá? Vai ser a build mais rápida e de jogabilidade mais rápida também. Espero eu que tenha um skill ceiling bem alto, assim, que seja difícil de jogar, mas que seja muito recompensador para quem souber jogar, para quem realmente ficar treinando. Eles colocaram a data. Essa atualização vai vir no dia 5 de dezembro, junto com mais um monte de novidades que vai vir no dia 5 de dezembro. Além da lança, eles vão colocar o sistema de runas. Isso daqui são runas que você vai ter que ficar farmando muito, repetidas vezes, para melhorar elas. E você coloca elas nos seus equipamentos para dar ainda mais bônus, mais gear score, mais vida, ataque.
o que você precisar. Vão vir também essas wargames, que vão ser campos de batalha, onde você pode customizar e criar regras para você fazer como se fosse uma guerra de Riftstone, uma guerra guilda contra guilda. Dá para você fazer como você quiser, customizar elas para simular a guerra, para você treinar, para você chamar uma outra guild para treinar, ou você treinar entre a sua mesma. Você pode definir limite pro grupo. Ah, quero colocar 30 contra 30, quero colocar 100 contra 100, duas guilds contra duas guilds. Parece que você vai ter total liberdade para customizar em partidas privadas ou também em partidas públicas. Você pode ter as duas opções. E isso vai vir também em 5 de dezembro. E por fim, os Dimensional Trials, que é onde são as dungeons onde a gente vai farmar as runas. Essas dungeons aqui, elas já existem no Coreia e são dungeons que você não para de fazer elas. São dungeons com conteúdo bem repetitivo. Ela não é para ter um limite diário. Quanto mais você farmar, mais forte você vai ficar, mais dessas runas você dropa e você vai gastar muitas runas para farmar o seu set inteiro. Então, aqui você pode esperar que vai ser o principal conteúdo repetitivo do jogo. Para quem tava buscando isso, achando que o limite de dungeons era muito baixo, você tem pouco para fazer por dia. Se você quer jogar 10 horas no dia, você não tem o que fazer. Agora você tem. Agora, se você quiser fazer 20 horas por dia, você tem o que fazer, tá? Todo dia. Isso daqui vai ser bem interessante. Tudo vindo no dia 5 de dezembro. Pessoal, o vídeo vou terminar por aqui. Eu agradeço muito a presença de vocês. Se você achou interessante esse vídeo, deixa o seu like e se inscreve aqui no canal para mais conteúdo. Eu fico por aqui. Valeu!